pessoal, agora a gente vai falar um pouquinho a respeito do nosso tema de hoje, que é a parte de sistemas catalíticos inorgânicos. Então, quando nós trabalhamos um pouquinho as aulas, né, tanto de compostos de coordenação e quando nós falamos também dos órgãos metálicos, eu sempre enfoquei para vocês que uma das grandes aplicações e da grande importância de nós estudarmos esses compostos é a aplicação dentro da área de catálise, tá? Então a gente vai falar um pouquinho sobre catalisador, o que que é um catalisador e entender um pouquinho como que um catalisador funciona, ok? Então aqui a gente tem uma definição. O que é um catalisador? O catalisador, na realidade, é uma espécie química, uma substância química que ela modifica o caminho de uma reação, ela modifica o mecanismo da reação, ok? De modo a ocasionar uma menor barreira energética. Em outras palavras, é uma substância que, quando empregada na reação, essa substância torna a velocidade de reação maior. Então, o objetivo de um uso de um catalisador é aumentar a velocidade de uma reação, tá legal? Então, aqui eu coloquei um exemplo genérico de uma reação que ela ocorre em duas etapas. Então, nós temos aqui o composto, né, a substância A reagindo com a substância C, formando essa espécie AC, que é um intermediário, e esse AC em seguida reage com a espécie B, formando o composto AB, e essa espécie C, ela é liberada. Então, como que um catalisador atua? Ele participa, ok, do mecanismo da reação, ele participa do caminho da reação, mas ele não é consumido na reação. Ah, então o catalisador, ele é recuperado posteriormente. Então, se vocês observarem, qual seria a reação global? A mais B, que dá a espécie AB. A espécie C, ela não aparece como produto da reação, ok? Então, o que que isso significa? Ele participa da reação, mas ele é regenerado no final da reação. Então, um catalisador, ele não é consumido na reação. Ele é sempre liberado após o término da reação, ok? Em processos reversíveis, pessoal, quando nós temos reações reversíveis, ou seja, reações que envolvem equilíbrio químico, o que é uma reação reversível, né? É uma reação que ocorre nos dois sentidos do processo, ok? Então, por exemplo, nesse exemplo genérico que eu coloquei aqui para vocês, nós temos a espécie A mais B dando C mais D. Essa é uma reação reversível. Então, o que que significa? Que ela processa no sentido da reação, né, formação dos compostos C e D, mas ela também ocorre no sentido contrário. E quando essa reação ela entra em equilíbrio químico, significa o quê? Que a velocidade nos dois sentidos da reação se igualam. Isso seria um exemplo de uma reação reversível, ok? E de uma reação que entrou no estado de equilíbrio químico. Então, quando eu tenho uma reação em equilíbrio, a velocidade no sentido 1 da reação é igual à velocidade no sentido 2 da reação. E aí vocês me perguntam: então o catalisador, ele modifica o estado de equilíbrio da reação? E a resposta para isso é não. O catalisador, ele não altera, ok, o equilíbrio da reação. Por quê? Porque ele acelera a reação nos dois sentidos, tanto no sentido 1 quanto no sentido 2, ok? Então, o catalisador, ele vai acelerar a reação, mas ele não vai modificar o estado de equilíbrio dessa reação. Tá legal? Então, o objetivo basicamente é você acelerar a reação. Se você quer mexer no equilíbrio para aumentar o rendimento da reação, aí não é o catalisador, ok? A vantagem do catalisador é: se eu tenho uma reação em equilíbrio e essa reação me dá um rendimento apenas de 20%, o catalisador, ele vai fazer com que eu atinja esse rendimento de 20% mais rapidamente. Mas ele não vai otimizar
o rendimento dessa reação, porque aí eu preciso mexer em outras condições, em concentração, pressão e temperatura, que são fatores que afetam o equilíbrio químico da reação, ok? Então, o catalisador, ele aumenta a velocidade no sentido 1, no sentido 2, portanto, reações reversíveis não têm alteração do equilíbrio com o uso do catalisador, apenas efeitos realmente cinéticos, ok? Aqui vocês têm um gráfico, né, que eu representei, no qual nós temos as espécies A mais B, formando a espécie AB, ou seja, um gráfico que representa esse processo que está aqui em cima. E o que, que vocês podem observar? Qual é a diferença da reação com ou sem catalisador? Quando nós não utilizamos um catalisador, a energia de ativação do processo é maior, ok? Sem catalisador. Quando nós utilizamos um catalisador, a energia de ativação da reação, ela é diminuída e, consequentemente, nós temos uma barreira energética menor e a reação se processa mais rapidamente. Então, essa linha aqui em vermelho está representando o processo sem catalisador e essa linha azul está representando o processo com o uso de um catalisador, ok? Existem também, pessoal, o que nós chamamos de catalisador negativo. O que é um catalisador negativo? É um catalisador que o efeito é o contrário, ao invés de acelerar a velocidade da reação, ele diminui a velocidade da reação. E isso é interessante para quê? Um conservante, por exemplo, né? Um conservante de alimento, de um produto cosmético. Qual que é o objetivo? Tornar as reações mais lentas, de modo que você conserve as características do alimento ou do cosmético. Ok? Então, isso seria um catalisador negativo, tá? Se eu tenho, por exemplo, um processo, né, que está ocorrendo na pele, por exemplo, tá? E aí eu utilizo um cosmético que vai retardar o envelhecimento. Ou seja, eu estou diminuindo a velocidade da reação que causa o envelhecimento, por exemplo. Seriam catalisadores negativos. Catalisadores que diminuem a velocidade da reação. Isso é interessante, dependendo da aplicação. Ok? Vamos lá, vamos continuar. Tô vendo que algumas pessoas entraram aqui, estão online. A Érica, boa noite, Érica. Tá? Tô vendo o pessoal entrando aí devagarzinho. Então, vamos lá, pessoal. Vamos continuar aqui falando um pouquinho sobre os tipos de catalisador. Né? Então, apesar de nós entendermos que existem catalisadores negativos, o nosso objetivo aqui não é falar deles hoje, é falar dos catalisadores com o objetivo de acelerar a velocidade das reações. Nós temos dois tipos de catalisador. Na realidade, a classificação dos catalisadores, elas ocorrem de maneira diferente, tá legal? Então, nós temos dois tipos de catalisador, que é uma classificação em relação à fase desse catalisador, que é o que nós chamamos de catalisador homogêneo e catalisador heterogêneo. Quando eu tenho um catalisador homogêneo, significa o quê? Que esse catalisador, ele está no mesmo estado físico do meio reacional, ok? Então, quando eles estão presentes na mesma fase que os reagentes, tá? Então, por exemplo, se eu tenho uma reação que ela está se processando numa solução aquosa, se eu utilizar um catalisador homogêneo, significa que ele está ali dissolvido naquela solução. Ele está na mesma fase que os reagentes, no mesmo estado físico. A vantagem dos catalisadores homogêneos é que eles são muito mais seletivos, tá? São reações que normalmente liberam calor, e as desvantagens é que você necessita de um processo de separação. Porque se ele está na mesma fase, ok? Se ele está dissolvido ali no meio reacional, ao término da reação, para você recuperar o catalisador de novo, você vai ter que usar processos de separação de mistura para recuperar o catalisador. Essa é uma das desvantagens. No caso do catalisador heterogêneo, ele está num estado físico diferente, ok? Do sistema reacional. Então, se eu tenho uma reação, por exemplo, que se processa no estado gasoso, ou uma reação que está em solução, normalmente eu vou ter um catalisador sólido. Então, o catalisador, ele vai estar em um estado físico diferente, ok?
do material, né, do meio reacional. As vantagens nesse caso é que a gente pode trabalhar com altas temperaturas, né? Então, se eu tenho um material sólido, ele vai ser muito mais resistente ao calor, por exemplo, do que se eu estiver trabalhando em solução. Né? Numa solução, se eu estiver acima de 100 graus, praticamente, se for uma solução aquosa, já vai estar praticamente em ebulição, ok? Agora, se eu tenho um sistema sólido, ele vai resistir muito mais à temperatura e eu consigo trabalhar a temperaturas muito mais altas. A separação é muito mais fácil, né? Porque se eu tenho um gás, um meio reacional gasoso e um meio reacional ou um meio reacional líquido que esteja em solução, e eu estou trabalhando com catalisador sólido, a separação é muito fácil porque os estados físicos são diferentes. Né? Se esse catalisador é um pó, basta eu filtrar depois do meio reacional que eu recupero. Diferente dos catalisadores homogêneos, que eu já não tenho essa vantagem aí tão acentuada. Tá legal, pessoal? Então, esse é um dos tipos, tá, de classificação quanto à fase. Tá legal? Então, os catalisadores heterogêneos, eles são muito mais simples de ser utilizado do que os catalisadores homogêneos, tá bom? Nós temos uma outra classificação dos catalisadores, que é quanto à composição química dos catalisadores, tá bom? Grande maioria dos elementos do bloco D, que é o que nós estudamos bastante nesse conjunto de aulas que nós tivemos de química inorgânica, então grande parte desses elementos são utilizados como catalisadores. E eles podem estar na forma de óxidos metálicos, de compostos de coordenação ou organos metálicos, tá? Então, os compostos do bloco D, eles são excelentes catalisadores, né? Dentro dessas combinações, na forma de óxidos, compostos de coordenação ou órganos metálicos. E nós temos também os materiais nanoestruturados, que também são excelentes catalisadores. Nesse caso, normalmente nós vamos ter o quê? Um material sólido, tá? Que vai ser, vai estar presente muitas vezes num pó fino, né? Finamente dividido, ou materiais porosos. Esses materiais, eles apresentam uma área superficial elevada e muitas vezes uma elevada porosidade. Um exemplo desse tipo de material são as sílicas e as zeólitas. Então, aqui vocês têm um exemplo, né, um desenho de um material desse tipo. Então, são materiais que apresentam como se fossem as peneiras moleculares, né? São materiais extremamente leves, que apresentam uma porosidade bastante característica. Né, a partícula do material atua como se fosse uma esponja microscópica, então o material ele é todo cheio de furo, tá? Ele é todo poroso. E nós temos reações que podem acontecer dentro desses poros. E se vocês observarem aqui no desenho, nós temos poros, né? Esses tubos aqui. Aqui é só um exemplo, tá, pessoal? Existem outras estruturas possíveis para esses tipos de material, tá? Esse material que eu estou mostrando é um material que tem uma estrutura hexagonal e ele tem esses tubos maiores e esses microtubos. Então, os subprodutos que são formados no processo da reação, eles podem ficar limitados, né, e presos nesses microtubos aqui, né? Então, são reações que vão se processar dentro dos poros desses materiais, tá? Aqui é uma classificação para que vocês entendam o que é um material microporoso. Então, são materiais que apresentam poros em escala nanométrica, tá? Eles são considerados nanomateriais, não em termos de tamanho de partícula, mas nanomateriais em termos de tamanho de porosidade. Então, eles apresentam poros em escala nano. E apresentam três tipos de classificação. Nós temos os materiais microporosos, que são materiais que apresentam diâmetro de poro de até 2 nanômetros. Nós temos materiais mesoporosos, que são materiais que apresentam diâmetro de poro entre 2 e 50 nanômetros. E nós temos os materiais macroporosos, que são aqueles que apresentam diâmetro de poro acima de 50 nanômetros.
Essa é uma classificação da IUPAC, ok? Para esse tipo de material, tá legal? Então, essa é uma classificação quanto à composição química. A classificação que nós vimos anteriormente é uma classificação de acordo com o estado físico, tá legal? Então, se vocês observarem, basicamente, nós temos, né? Vou até retomar aqui. Dentro da classificação química, os elementos, os compostos que vão ser formados a partir dos metais do bloco D e os materiais não estruturados. Essas são as duas classes de composição química. Enquanto a fase, nós vamos ter os catalisadores homogêneo, que ele vai estar no mesmo estado físico do meio reacional, ou o catalisador heterogêneo, que vai estar em estados físicos diferentes. Só pelo que eu falei até agora, quais possivelmente seriam os catalisadores heterogêneos? Seriam os catalisadores sólidos, né? Se eu tenho uma solução, uma reação que se processa em solução, então o catalisador ele tem que ser sólido, tá? Então, grande parte desses materiais nanos aqui são exemplos de catalisadores heterogêneos.